E não faltou determinação para ninguém, todo mundo correu, lutou. A gente sabe que às vezes o falta de entrosamento dificulta um pouco, mas o importante é que a time lutou até o final. É, a equipe do 15 é uma boa equipe, bem armada, por isso que classificou. E mantivemos também a fase de invencibilidade e continuar trabalhando agora na parte final agora. Diferente enfrentar um time motivadíssimo como esse do 15 hoje, que jogava a vida hoje. É, mas a gente também joga por motivação também, né? Só de estar jogando aqui no Corinthians já é uma motivação natural. É lógico que, de repente, o falta de entrosamento, como eu te falei, né? Eles já estão bem entrosados, você vê que é um time bem arrumado. Importante que a equipe lutou, batalhou e saiu daqui com o ponto. É, Bel, a gente conversou antes do jogo e a gente sabia da responsabilidade de se manter o nível do grupo principal. E a gente fez isso muito bem. Não perdemos nenhum jogo, conseguimos manter a invencibilidade. O Corinthians entra para a história. É, muito feliz pelo trabalho da equipe. O grupo se mostra muito forte. Eu tenho certeza que a gente vai muito bem preparado para a fase final. Ponte Preta agora. É, fizemos a melhor campanha e ainda assim pegamos o melhor segundo. É uma grande equipe, a gente respeita muito, mas a gente respeita também o nosso trabalho. A gente sabe que a gente está muito bem preparado.